Salve rapaziada, bem-vindo a mais um videozão. Hoje, primeiro rolê da Pop 190 cilindrada. Será que deu bom? Vamos pro vídeo aí. Estamos aqui com a Poplet. Poplet. Olha aí, o que você está escondendo aí? Aqui é um segredo. Um segredo? É. Oh, ixi, Maria, tipo, pelo jeito vai lá porque eu ia fazer algum tipo de solda. Não, eu tô acabando de voltar. Eu perdi o comando, mano, do 4mm. Mentira. Perdi, mano. Verdade? Olha lá. Perdi no meio da rua. Ficou aberto. Quem achar, quem for de Marília aqui achar, tá no céu, mano. BR-153? Não, BR-153 não, BR aqui é 456. Comandante João Ribeiro de Barros. É. Quem achar. Tá, comandante tá João Ribeiro de Barros, em Marília. O comando vai estar por algum lugar, mano. Os carros devem ter passado em cima e jogado pro acostamento. Certeza. Rapaz, neguinho. Tá feito. O cara acha que esse vídeo vai vir, vou procurar o comando. Quer achar? Quanto tem de levante? Já fala pro cara já se preparar lá de colocar se achar. Mano, uns 8.8 tem. Quase praticamente 9. 9. Misericórdia, rapaziada. Mas o foco é aqui, ó. Popzeira. Lembrando que ainda a gente não mexeu na alimentação. A gente tá com a centralzinha aqui. Programável, tudo legal, bonitinho, certo? Só que o TBI, o condutor aqui, tá original ainda, neguinho? Original. Não tá, tipo, meio de acordo com o cabeçote que é pra tá. É, na realidade, não tá nada de acordo, né? Porque você fez o cabeçote, você trampou o cabeçote, só que aí... aumentou a válvula. Aumentou a válvula, isso mesmo. Só que você não aumentou aqui, ó, nem a janela aqui não, do não, eu não aumentei, TBI, é, mano. Porque ainda a gente vai mexer, né? Eu comprei um condutor, mas... Ai, tá porra, mano. Não tá quente, hein, doido? Rapaz, tava andando com o bagulho? Eu não. Eu louco, alguém tava dando um rolê. Tava com a cornetinha, olha aí, ó. É, tive que colocar as cornetinhas aí, porque não tava dando bom. Mas aqui é pra gente dar um rolê, pra gente conhecer o motor, né, neguinho? Vê se vai engatar as marchas, ver, tipo, se o motor vai render, se não vai render. Vai, tenho certeza, não adaptou nenhum câmbio. Se o motor ficar bom desse jeito... Se o motor ficar bom desse jeito... Seis marchas é se preocupar, né, mano? Ô, mas dá pra pôr cinco marchas aqui, viu? É que nós... Tipo, manteve um motor original, né? Tem um câmbio pra colocar aqui. Tem mesmo? Tem, tá chegando. Ah, tem mesmo. Tem mesmo. Já dá uma chavecada ali. É lá da Tailândia, né? É. Tô ligado. Vai ficar certinho. Mas, Rick, resumindo aqui, tipo, mano, vai dar pra você andar com a moto. Normal. Demorou. E a gente vai ver o rendimento dela. Já, pra quem acompanha meu Instagram, eu já fiz uns stories. Já. E o bagulho, mano. O meu também. O painel aqui é cabuloso? Não, vai. Eu vou mostrar pra galera na GoPro agora, na prática. Parece quanto tá giro o painel? Parece. E lembrando, rapaziada, que a moto é toda original, a moto tem apenas 2.619 km rodado, quer dizer, é uma moto zero. Então não tem nada de gambiarra. O painel é original da concessionária, com cabo na roda, os pneus original. Tudo original, então não adianta vir com mimimi e falar, ah, mas esse painel aí tá marcando errado. É, não. Mas vai ter, você sabe que vai ter, né? Normal. Vai ter. Só que eu tenho um painel... Race. Sabe de onde que é o painel? Sei. Lá da Street Fighter. Street Fighter do nosso amigo Rômulo. Rômulo. Ele mandou pra nós. Já tá aí o painel. Já tá aí. Vamos fazer, já... abelha já tá aí. É, que a abelha aqui no pique e dá um mel gostoso, docinho. Isso, já tá aí. E eu vou fazer um vídeo instalando o painel, rapaziada. Aquele painel todo mundo conhece, mas aquele é top. Aquele digital, bonitão. Tem até marcador de marcha, né? Tem até marcador de marcha. Marcador de combustível, que nós daí não tem. Ah, mas... É mesmo? Tem marcador de combustível? Tem, lá tem. Mas tem que pôr bomba aqui, então. Não. Não? Não. Você acredita? Ah, depois nós vai desenrolar. Próximo vídeo, nós vai fazer alguns upgrade na Pop. Eu coloquei um painel nesse, na Pop do Murilo. Eu lembro, na branca lá, né? Coloquei lá, marcou combustível normal. Então é isso, vou dar um rolezão. E vou lá na matriz agora levar um projetaço. Que eu ainda não posso revelar, que eu não sei se eu vou soltar esse vídeo depois desse ou vou soltar antes. Se eu soltar antes, vai saber do que eu tô falando. Isso. E eu tô indo lá agora. Marcha. Tá ali na minha bolsa o segredo. Olha lá. Tá invisível. Tá ali invisível. Então é isso? Bora. Vou então bora, rapaziada. Você vai comigo? Vou com você. Vai, que moto? Aqui, ó. Rapaz, você não queria dizer não, mas você vai tomar pau. Não, você vai tomar. Essa moto aí, eu tô ligado, tem comandinho, né? Não, voltou original. Mano. Ah, voltou original? Mas tinha um comandinho essa moto aí, né? Mano, a moto tá uma carniça, velho. Bom saber. Voltou tudo. Bora pra GoPro. Estamos online, ó. Eita porra, mano. Estamos aqui, rapaziada, com a Pop 190. Mano. Rapaz do céu, o bagulho veio no grau, doido. Menino.
casa. Caramba, eu não tô nem acelerando, tá 60 por hora essa bichinha. Rapaz, lembrando que as motinhas aqui é no álcool, tá, galera? Tá usando um comando Super Race, aquele comandaço feito no eixo bruto. Eu fiz na solda, na verdade, esse comando aqui, né? Não foi eixo bruto, foi na solda. E é isso aí, vamos lá na outra loja, na produção. E vamos curtir o rolê aí da popzeira, rapaziada. Ah, nego bala, sumiu? Oxi. Quase nem cortou o carrinho ali pelo posto. Rapaz, a moto vai, hein, galera. Mano do céu. Olha o negão bala lá. Ô, louco, doido. A moto é gostosa, hein, doido. Galera, ó. Dá um bico, ó. Vou dar uma aceleradinha aqui, ó. Pode ver que aqui é uma reta meio que subida, ó. Só uma aceleradinha direto pra vocês aí, ó. Ó. Ó, a segunda, ó. Já passou dos 100 por hora. Lembrando que tá curtinha essa moto, que eu tô andando com a relação, que eu tava andando com ela original aqui, mano. Então, pelo que eu tô vendo aqui, eu vou precisar de mais relação. Vou ter que fazer alguns ajustes ainda aqui na central, porque tá com bastante excesso de média, tá vendo? Ó, ela tá andando meio gordinha de média. Mas é o primeiro rolê ainda, a gente não fez nenhum tipo de ajuste andando na rodovia. E a moto tá saindo firme, tá dando um pouquinho de excesso, mas tá legal, rapaziada. Nossa, a moto é uma força, mano. Pô, parece uma 160, tipo 205, tá ligado? Porque aqui, além de eu ter menos cilindrada do que uma Titan, tipo, com mais de 200 cilindrada, só que eu tenho bem mais peso também, né? Então meio que compensou a força aqui do bagulho, doido. Tá tenebroso, galera. Chega lá, vou tirar o Cauêzão Lemos, dar uma volta. O Cauêzão Lemos gosta desses motor, mano. E ele não andou com essa pop ainda. Na verdade, ninguém andou com essa pop. Só eu e o Nego Bala andou com essa pop até agora. Mano, o bagulho de segunda vem no cabo, galera. Olha. Tá, porra, freia. Vamos passar esse busão? Olha que não é passar esse busão. Ó. Acabou a relação, galera. Já deu o limite da relação, mano. Caraca, doido. Já tá dando o que aqui? Uns 130 por hora, mano. Acabou, galera. Acabou a relação, mano. Ó, dentro da cidade, doido. A relação foi pro Veleléu já. Nossa senhora, mano. O que será que tá dando essa moto aqui, mano? Tem que colocar um suporte aqui e colocar o speedometer, mano, que é o nosso simulador de painel de CG, né? Que ele é o único que vai nos mostrar o que que essa moto tá correndo. Então eu não sei. Não dá pra fazer top speed porque já acabou a relação. Vai ter que colocar mais relação aqui, rapaziada. Já tá andando aqui de 15:32, 15:31. Tá com corte de, acho que 10.800 aqui, mano. 10,5, 10,800, alguma coisa assim. E tá acabando. Eu tô meio com dó de segurar a quarta ali tudo, porque a moto não tá 100% acertada e o motor tá maciando ainda. Eu tô meio com receio já de quebrar o trem, né, mano? Tá em teste o motor. É muito curto que tem aqui, mas é muita cilindrada, eu acho. É uma carcaça original, né, mano? A carcaça reaberta no limite aí. Com 190 cilindrada, é cilindrada pra caramba, rapaziada. A moto tinha 110. De 110 ela pular pra 190. Então, tipo assim, nós tá falando de papo de 80 cilindrada, mano. É mais que a metade de outra pop aqui. Então o bagulho tá tenebroso mesmo.
E a moto tá sensacional. O motor tá respondendo legal, o motor tá rendendo, mano, tá top de se ver o bagulho, galera. Tá gostoso, hein? Tava pensando em fazer um vídeo pra vocês, top speed na rodovia, mas pode abandonar. Com essa relação aqui, pode esquecer. A gente não vai pra lugar nenhum. Mano, olha o torque do bagulho, louco. Você tá doido? Malandra, a motinha tá tenebrosa, doido. Tenebrosa. Vamos pegar a avenida ali. Vou dar uma puxada na avenida. E vou mostrar pra vocês que a relação vai se acabar ali na avenida, ó. Vou pegar a avenida aqui da loja já. Vamos ver se vai ter um espacinho pra dar uma puxadinha. Rapaz. Ô, vontade de encontrar uma 160 agora no meio do caminho. Cadê uma 160 puxadinha agora pra dar uma arrancada? E de final aqui eu não vou conseguir ir pra lugar nenhum. Enquanto eu não alongar, não vai. Eita porra, mano. Ó, vou dar uma puxadinha aqui, rapaziada. Ó. Ó. Quarta já, ó. Olha isso. Mano, o bagulho já passa. Cê é louco, doido. Ave credo, doido. Nossa, a moto deu uma grilada, tá com muita taxa ainda, mano. Tá no alto, ó. É, a gente vai ter que ainda fazer vários ajustes nesse motor aqui, ó. Esquentou, já começou a dar uma grilada, galera. Chama, fi! É isso aí, galera. Vou chamar o Cauê pra ele dar uma volta e mostrar a reação dele. Caizão, você que gosta da bagaceira, desses motores assim, horizontal? Tá aí. Aquelas carcaças. Eu gostei. Deu um trabalho. O cilindrão que você desenvolveu pra nós aí, com a lubrificação, que estourou tudo. Teve que fazer um cilindrão aí, Cauê Lemos. Acho que o que eu mais gostei dessa moto aqui foi esse parafusinho chique. Isso daí é titânio, viu? Nossa, aí. Titânio verdadeiro. Ô, Cauê, 190 cilindrada. Eu acho que é muita coisa pra uma pop, né, mano? Tipo assim, um motor... por ser um motor original, né? Eu tenho um motor horizontal lá, 190 cilindrada, hein? É mesmo? Tem, da Vista. Ah, é mesmo, né? É. Ô, Mike, tipo assim, mano, é um motor original, carcaça, aberto no limite, sem deslocamento. Cabeçote, aumento de válvula. Aquele comando que você também encheu na solda pra mim, eu fiz ele, o bagulho deu bom. E a bomba? A bomba ficou só um cabelinho. Mano, eu fiz uma bomba de titânio. Eu vi um acho lá de tanto. Muitos falaram que ia quebrar, até o neguinho e o Crevão falou que, mano, meu medo é essa bomba. Mas tá aí, Cauê. Sente a pressão do bagulho. Ele é pressãozudo, né? Ó, e tem um detalhe. Eu tô usando o TBI original e o condutor original, que eu pedi um, não chegou ainda. É mesmo? É. Centralzinha remapeada, não tá 100% ainda, a moto tá meio gorda. É, eu abusei um pouco na taxa, tá dando uma grilada, então... Não, tem que dar só uma É. Pode dar uma abusada na mão, então. É, você pode abusar a mão de alta. Não pode deixar ela engordar muito, senão ela... Tá com uns 14 pra riba de taxa. É, bagulho. Aí, galera. O Cauê vai dar um rolezão na Pop 190. Vamos ver o que ele acha. Doido, o bagulho é forte, hein, doido? Cê é louco! Cadê o bombe? Olha lá. Olha o zoom dessa câmera aqui, rapaziada. Você acha que é massa o zoom dessa câmera? Aí, o que vocês acham? Olha lá. Olha o zoom. Onde que ele tá lá, galera? Olha isso. Cê é louco, é zoom pra dar e vender. Ué, rapaziada, uma coisa de errado não tá certo. Vai, Cauê! Você gravou pra mim? Hã? Você me deu a moto sem gasolina? Não! Ó, tá tanto cheio, doido!
Não, tá tendo cheio, abre aí. Ela tá dando um pouco de excesso, mano. Tem que mandar a mão. Mais que eu mandei a mão? É, tá dando um pouquinho de excesso. Ah, você tem que tirar o combustível dela, vamos ver. Tá cheio, sim, cara. Vai de novo, vai de novo. Acelerei, ela fez bom. Não, é que tá dando excesso, mano. Não, tá dando excesso. Pode mandar a mão, filho. Sai primeiro, enrola. Sai como se tivesse num racha, doido. Mas sai. Acelera. Vamos. Sete marcha. Agora é empinadinha, mas é ponta. Ué? Ixi, rapaziada, alguma coisa de errado não tá certo essa pop. Vai vir com ela normal, mano. Só parei a moto aqui, a moto tá secando a cuba. Tá secando a cuba do carburador. Oxe, galera. Ué, eu vim com ela normal, mano. Você tá secando a cuba? Tá secando a cuba? Rapaziada, deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Nós já volta aí. Já resolvi o problema, rapaziada. Era o fiozinho da parafuseta da pororoca da boneca. Era o fiozinho ali, rapaziada. Já tá. Aqui ainda tá em teste motor. É, a gente tá mexendo na ignição ali também. Que, mano, como tem muito curso esse virabrequinho aí, teve que fazer vários ajustes. Esse motor eu desmontei ele já umas 3 vezes antes de montar. Não é fácil não, galera. Vocês estão vendo andando aqui, vocês estão acompanhando. É legal ver, dá o like, né? Mas não é fácil igual vocês estão vendo aqui não. Esse motor deu muito trabalho. E eu tô esperando que não quebre esse motor. Porque, mano, deu muita dor de cabeça. Verdade mesmo, rapaziada. Olha lá. Cê tá doido. Tá misericórdia. É, igual eu falei pra você, não tem acerto a moto ainda. É o mano, é o primeiro rolê, mano. Não, você é o primeiro cara que tá andando nela, depois de mim e do neguinho. Acho que é o bagulho mais divertido que eu já andei. Pô, da hora, ano, né? É pequena, leve e forte. Sabe? É? Parece que vai acelerar, parece que ela vai sair de bola da perna. Falei pra galera, dá a impressão que você tá andando numa 160, tipo com 220 cilindrada, mano. Não, mas ela é pequena e leve demais. É, então, pela cilindrada, né? É... Mas não é que acertar mesmo, que eu colocar a transmissão, vai dar bom, né? Vai. Vai dar trabalho pra 160 errado, hein? Vai dar trabalho pra andar com ela. É, né? O bagulho empina demais, né, mano? É muito pequeno. Olha, ela tá, tipo leve. Assim, ela não tá tão curta, mas ela tá de 31,15, mano. Não, mas não parece. Ela original é 34,14. Que da hora o bagulho. Top, né? Deu até tremendinho, ó. Motorzinho, ó, sem vazamento. O cilindrão ficou top, porque ele não vazou nada, não, filho. Ó, não tem vazamento. Mano, você sabe o que tá usando a válvula aqui? Não. Se adivinhar. 150? Paga o almoço agora. 150? Não, tem que adivinhar as duas. Uma, a escape é de uma moto e a admissão é de outra. A de escape você tá usando a da admissão da FAM 2009 e a... É? Não. Ah. A admissão é a escape da 160. E a escape aqui é a escape da Suzuki S. Nossa, mas que salada que você fez. Uma salada. Aumentou 1 milímetro em cada válvula. Não, você é louco. O bagulho tá na hora desse jeito. Tá top, né? Ó, e tá com tudo original aqui, porque aqui o cabeçote tá desse tamanho. Uhum. E o condutor aqui, mano, é desse tamanhico. Então, quer dizer, eu coloquei só pra testar o motor mesmo, pra ver como que tá a estrutura, se o motor vai aguentar, se tá rendendo. Você é louco, a moto ficou da hora demais. Tá top. Tá com a cornetinha aqui. Agora, comprei o condutorzão aqui. Coletorzinho. É, tarugão com de burro. E eu tenho o TBI já lá, 30 mm. Pra colocar. Aí o bagulho vai ficar top. Você é louco, achei da hora demais. Nossa, panda dentro da cidade. Ficou louco, né? Melhor. É leve, ficou... ágil, nossa. Pô, ficou da hora e o painel dela. Mano, eu acendei aqui na avenida, o bagulho já vem aqui no KM aqui, ó. É, aqui não, na avenida mesmo. Daqui a pouco ele tá bobo. Igual. Começa a ficar louco. Então é isso aí, rapaziada. Primeiro rolê da Pop. Agora, próximo vídeo, a gente vai colocar aquele painel massa que o Romulo mandou pra nós da Street Fighter. Ah, não. Porque não consegue ver velocidade, mano. Tem que ser um Street Fighter. Aí vamos colocar o Street Fighter pra gente ver quanto que ela tá dando depois do 100 por hora. Eu creio que essa relação aqui, ela vai dar no máximo 140 por hora. Não vai dar muito mais que isso, não. É. E é isso aí, rapaziada. Aí a gente vai testar depois ponteira, passar no dinamômetro, ver cavalaria. Mas eu vou passar no dinamômetro depois que é pronto, com o condutor e o TBI novo. Porque aqui, mano,
a gente tá aproveitando desse motor, eu vou falar pra você que uns 70%, tem 30% pra mexer ainda aí. É, não, dá pra ver que ela dá uma falhadinha ali. É, ela tá dando um excessinho. Tá dando um excessinho aqui e é isso aí. A gente tá usando um bico. Bico aqui, né? Tá usando um bico de XRE190. Beleza. Ficou top, rapaziada. Então, é isso. Aí, ó, o Cauêzão gostou e também o Cauêzão participou desse projeto aqui, que o bagulho deu trabalho, que ele tá falando pra galera, deu trabalho esse motor aqui. É fácil ver, assistir soldando, assistir abrindo, montando, mas, mano, é dor de cabeça, que, viu? Tipo assim, se você for parar pra analisar o motor desse aqui, isso aqui é um motor de bicem antigo, uhum, que os caras colocam uma injeção eletrônica. É, pior que é mesmo. Oi, é outra, nós, tipo assim, a gente não tá falando de montar um 2mm, 3mm, mano, montou aqui, montou 80 cilindradas a mais. Não, montou... Pô, imagina uma moto de 110, ela pular pra 190. É uma coisa, você pega uma 150 e aumenta 100, 80 cilindrada nela. Acima certo. Disso aqui é só assim. Não, agora esse aqui é o limite, não tem mais o que fazer. Esse aqui é o limite. Não dá pra tomar curso por causa da bomba. Literalmente chegou no limite... Do motor original. Do motor original sem deslocar prisioneiro. Sem deslocar prisioneiro. Esse é o limite. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau.